Chegamos, estranha. E então, qual o seu plano? Apesar de todos os nossos esforços, o portal Vex permanece ativo graças a Eramis. Destruí-lo nos tiraria uma ponte importante para os Vex. Uma história para outro momento. Por enquanto, precisamos focar em deter quaisquer outras incursões pelo portal. Entendido. Cuidaremos disso. E mais uma vez estamos aqui, limpando a bagunça que o Clovis Bray fez. Lembra ele disso da próxima vez que encontrar aquele canalha. Pra começar, ele é o motivo de tudo isso estar aqui. A Treva ordenou que ele construísse o portal. A invasão Vex é culpa dele. Tantos morreram por culpa dele. Eu fiz tudo o que pude para ajudar, mas não foi o suficiente. Não precisa quantificar a ajuda que se dá. Toda ajuda vale. Você fez muito mais do que a maioria. E isso é só o começo, Luzinha. Thank you.
Chegamos ao portal. Você sabe o que fazer.
Guardião? Recebemos relatos de que Bracus Zan está fornecendo armas para a Legião da Sombra. Já tentaram atacar a base de Zan, mas eu cometi o erro de subestimar a força dessa operação. Você cometeu um erro? Sim. Tem mais alguma pergunta? Certo. Vamos libertá-los. Os canhões possam ser úteis. Que tínhamos acabado com Zan, ou pelo menos foi o que pensamos. Mas não sei como ele voltou. Nomes detêm poder. É bem possível que esse novo Zan seja um sucessor que assumiu o título. Ainda assim, ele precisa ser detido.
nada, Guardião. Instruí meus psiônicos a ajudarem você. Se libertar os outros, você terá uma equipe formidável para enfrentar Bracuzan. Estamos aceitando toda a ajuda possível.
Thank you.
Cortamos mais uma cabeça da Hydra, por assim dizer. A Hydra só tem uma cabeça, Devrin. Sim. A Hydra Vex, sim. Existe uma antiga criatura mitológica na Terra que... deixa pra lá. Você deveria sair da toca mais vezes para conhecer melhor nossos inimigos. Pode deixar.